Olha lá, que cheio de palma. Palma? Oi. Eu acho que quando ele foi, aí, Baiano, bom, você pilotar aqui, ó, levando a banda agora. Proteção de despesa. Proteção de despesa agora. E aí? Tudo bem? E aí? Chegaram na hora do almoço, chegaram na hora certinha. Tudo bom? Vamos aqui, gente. Seja bem-vindo a Silva. Tenha alegria, tenha paz. Você pode acreditar, essa é a Tiro House. Bem-vindo, Júnior Viana, essa aqui passa no teste. Todo mundo lhe conhece, esse é um caba da peste. Foi testado e aprovado, por isso que a gente veste. Bem-vindo, Júnior Viana, que é o maior do Nordeste. É alegria total, você pode acreditar, essa é a Tiro House. Então você fica à vontade, nós vamos receber, vem pra fazer uma turnê, acompanhando o embalo, hoje está em São Paulo, reconheça o seu valor, todo mundo lhe conhece, seu espaço conquistou, um dos grandes do Brasil, é nosso grande cantor. É a casa mais animada, é a alegria total, você pode acreditar, essa é a Tiro House. Anota aí também, acendo o Wi-Fi. Junta a internet, quer acendo o Wi-Fi, é? Vem acendo aqui, ó. Anote. Tudo maiúsculo, tá bom? Tudo maiúsculo. Vem dar um salto 4G.